is nowhere to be found. And in the night of the Black Knives, Godwyn the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden Ring. The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. A war from which no lord arose. A war leading to abandonment by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Horalu, chieftain of the Badlands, the ever-brilliant Goldmask, Fear, the deathbed companion, the loathsome Dung-Eater, and Sir Gideon Ofnir, the all-knowing. And one other, whom grace would again bless. A tarnished of no renown. Cross the fog to the lands between. To stand before the Elden Ring and become the Elden Lord. Olá, viajantes, fogueira acesa, prontos para mais uma aventura? Hoje nós vamos continuar nossa série de dicas aqui na fogueira e dessa vez nós vamos seguir pelo maravilhoso Elden Ring. Bom, como vocês puderam ver, eu escolhi a classe de mago, peguei o presente como a semente dourada para ganhar mais um Estus de começo. Não é Estus, mas eu vou chamar de Estus porque eu estou acostumado com os Souls. Aqui na frente tem o boss do tutorial, eu não sou bom o bastante para vencê-lo. Até pensei em me jogar ali do lado para pular essa luta, mas vou mostrar. Não sabe, não importa se você morre pro boss ou se jogando ali de penhasco, você vai parar lá no mesmo lugar. E dá pra matar sim, esse boss, né?
Don't worry, Torrent. Fortune is on her side. We found her here after all. One of her kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order. Beleza. Conhecemos a nossa waifu e o cavalinho. Ganhamos os frasquinhos de lágrima, que é o Estus. Eu vou fazer o tutorial aqui, só de zoa. De mago mata em um hit só, muito bom. A classe de mago no Elden Ring é roubada demais, gente. Você não passa dificuldade nenhuma. Facinho, facinho. Achei que ele não ia me ver. Esse é o último. Por alguma razão ele é muito mais forte que os outros. Mas é molezinha também. E agora o boss. Olha como o boss é forte. Já foi. E tem marca de morte aí na arena, pode ver. Não escolher a classe de mago. Aqui um item inútil. Pose é inútil, eu não faço pose. Eu nem jogo online. Os caras no PVP é muito forte. Mas eu peço ajuda assim, é útil. Ainda mais na Malene. Bom, agora saindo daqui, eu tô vendo se os itens novos, a opção de mostrar os itens novos tá ativada. Veio com a DLC e é muito útil isso daí. Deixar o inventário organizado pelos itens mais recentes.
Bom, chegando aqui em Lingrave. Tá ali o Varré. Trocar uma ideia com ele. Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, Droga. you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to Ah, mas die você in que é foda, né, mano? obscurity. Você que é o brabo. Luckily for you, however, there is one shining ray of hope Opa! for even the maidenless. Ih, ele era foda mesmo. Vare, Pode deixar. take care to listen. Are you Tem. familiar with grace? The golden light that gives life to you, Tarnished. You may also behold its golden rays, É verdade, pointing in a consigo particular ver. direction at times. That is the guidance of grace, a path that Então a é pra lá que eu tenho que Tarnished ir. must travel. Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you, Tarnished, to the path you are meant to follow. Even Ih, if cê it é louco, leads you mano. to Quero your não. grave. Não, não quero mais. Grace's Ele tá repetindo? guidance will reveal the path forward, most certainly. Não. To Castle Stormvale, over on the cliff. Ah, tô vendo bem ali em Home cima. of the decrepit demigod, Godric Ih, tem the um Drafty. semideus lá, quero ir mais não. Tô de boa. It's time Ah. you set off, I should think. To Castle Stormvale on the cliff, where Grace would guide you. If you seek the Elden Ring, maidenless Para as de you lembrar que eu não are. tenho mulher, mano. It's time you set Agora off você to repetiu. Castle If you Bom, é isso, pessoal. Vamos terminar o vídeo por aqui. Se inscreve, deixa o like. E a gente se vê quando a fogueira acender. Até mais.